Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Bom dia, boa noite, boa tarde, seja qual for o horário que você estiver ouvindo esta programação, quero enviar um Deus abençoe, uma saudação especial a todos nossos ouvintes de todas as semanas aqui por este canal. Que Deus te abençoe, te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta em Apocalipse capítulo 2 e verso 17, onde está escrito assim: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Está falando de duas igrejas. Ao que vencer, darei eu a comer do maná escondido, e dar-lhe-ei uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. Também em Apocalipse capítulo 3 e verso 5 está escrito: o que vencer será vestido de vestes brancas, e de maneira nenhuma riscarei o seu nome do livro da vida, e confessarei o seu nome diante de meu Pai e diante dos seus anjos. Meu amado irmão, minha amada irmã, veja que promessa linda Deus nos tem feito através destas escrituras que temos lido a vocês nesta oportunidade. Aqui está dizendo que ao que vencer, tem aí então uma circunstância e vemos aí uma possibilidade. Ao que vencer, será vestido de vestes brancas e o seu nome será confessado. Olhe o que diz a palavra: o seu nome será confessado diante de Deus e diante dos anjos. Aqueles que vencem terão seus nomes confessados. De que maneira é isto? Pelas mensagens, nós sabemos que haverá uma grande festa triunfal da nossa entrada pelos portais eternos. Vamos ser recebidos por anjos, por querubins, serafins, por todos os guardiões da casa de Deus, e nós vamos ser confessados como vencedores por termos chegado ali. Ao que vencer. O profeta de Deus pregou uma mensagem intitulada Como Poderei Vencer? Ele diz que nós estamos do lado dos que perdem. Nascemos do lado dos que perdem. Desde o nosso nascimento, nós já vimos a este mundo do lado dos que perdem. E como vamos vencer, então, se nascemos do lado dos que perdem? E ele diz: você tem que perder. Esta é uma colocação um tanto forte diante de um mundo em que promove vitórias e mais vitórias e mais vitórias, mil vezes vitórias, e só fala em vitória, todo mundo dizendo que Deus vai te dar vitória. E aqui ele está dizendo: você está do lado dos que perdem e você tem que perder. Mas nós entendemos claramente que nós temos que perder é para ganhar. É para ganhar um tesouro que está reservado para nós desde antes da fundação do mundo.
E então, quando perdemos o quê? Perdemos amigos, perdemos pais, perdemos companheiros, perdemos pessoas que às vezes se relacionou conosco por tantos anos, que nos foram de bênçãos, que nos ajudaram em nossa jornada. Mas depois que nós decidimos por Cristo, nós temos que perder estas pessoas. Temos que perder hábitos, temos que desvencilhar-se de velhas maneiras, de velhas condutas. Temos que nos despojar de velhas condutas para que então a conduta de Cristo possa ser evidenciada nesse homem e nesta mulher vencedor. O profeta de Deus diz assim: sabe por que Israel foi uma nação poderosa até o dia de hoje? Você sabe por que ninguém vence Israel? Ninguém tem conseguido vencer Israel, mesmo sendo aqui para nós uma nação menor do que o estado de Sergipe, e ela é uma nação tão poderosa e ninguém a vence, foi porque ela teve um bom começo com Jacó no Val de Jaboque. Jacó no Val de Jaboque perdeu para ganhar. Nós nunca vamos ganhar para perder, mas nós temos que primeiro perder para ganhar. Jacó perdeu aquele nome que ele herdou de seus pais, Jacó. E ele então passou a se chamar Israel, que significa príncipe com Deus. Veja, Israel teve um bom começo com Jacó no Val de Jaboque, manco na verdade, mas príncipe com Deus. E nós vemos claramente que as circunstâncias de Jacó, ou as circunstâncias que levaram ele chegar ao Val de Jaboque, foi porque ele estava suposto a perder sua própria vida, sendo vilipendiado, sendo ovacionado pelas ondas bravias do mar da vida. O seu irmão estava no seu encalço, todos vocês sabem disso. Esaú estava no seu encalço, querendo matar por causa da primogenitura e de outras coisas mais. Mas Deus amou a Jacó e aborreceu Esaú, e deu a Jacó esse nome que se tornou depois de então uma nação tão poderosa, que é Israel. Israel nasceu de um homem que perdeu o seu próprio nome, perdeu a própria amizade com o seu irmão, para ganhar a intimidade e a amizade eterna com Deus. O profeta de Deus diz que o Concílio Mundial de Igrejas representa o Golias, mas nós não temos que temer o Concílio Mundial de Igrejas, que representa o Golias. Temos que nos preocupar se estamos matando o leão e o urso. Davi não temeu o Golias, porque ele já estava treinado em matar leão e urso. Davi, sendo treinado a vencer leão e urso, ele não temeu o Golias. Com muita facilidade ele venceu. Quando chegou o Golias, aquilo, ele venceu naturalmente. Simplesmente será acionado em nós aquele poder.
para que você também vença o Golias desse tempo em que estamos vivendo. Olha, aqui nós vemos o profeta de Deus dizer que Deus não nos prova para nos testar, mas por confiar em nós. Deus não te prova, irmão e irmã, para te testar, mas por confiar em você é que Ele te prova. E eu quero dizer uma coisa, se o diabo está atrás de você, isso significa que ele está perdendo. Se o diabo está atrás de você, isso significa que você está ganhando dele. Isso significa que você está na frente dele. Então não se preocupe se em tudo que você vai fazer, você encontra um demônio atrás para te perturbar, para te tirar a paz, para te tirar a alegria. Se ele está sempre no seu encalço, isso significa que você está vencendo ele. Isso significa que você está na frente dele. É questão de análise. É questão de nós examinarmos e vermos onde estamos parados diante das grandes promessas de Deus. Na mensagem do profeta desta era, Como Poderei Vencer?, ele disse assim, que eu estava atravessando um charco, o que é chamado de calabouço, e eu pulei para aquele tronco, na parte de fora, ele parecia bom, parecia que estava sendo assim um tronco firme, mas quando eu pulei em cima dele, um grande pedaço dele caiu. Ele estava todo podre e mole. Eu disse, este é o jeito que os cristãos estão se tornando. Eles têm estado em pecado e transgrediram tanto que se tornaram moles. Eles não podem aguentar peso algum. Eles não sabem o que significa vencer. Veja, muitos chamados cristãos hoje não sabem o que significa vencer. Vencer significa suportar a prova. Vencer significa avançar sempre e nunca retroceder. No casamento, apesar de lutas e provas que vêm, você tem que avançar sempre. Na vida a dois, apesar das lutas e provas que vêm, vocês têm que avançarem sempre. Na vida com Cristo, apesar das lutas e provas que vêm, temos que avançar sempre. Isto é o que significa vencer. Sempre houve um povo que venceu. Em toda a Bíblia Sagrada, sempre houve jovens, mulheres, homens que venceram, igrejas que venceram. Aqueles heróis da fé, eles eram jogados em covas de leões, em fogueiras, e ali estava aquela multidão para ver eles serem vencidos pelos leões. Ali estava aquela multidão nos coliseus para verem eles serem devorados por leões ou queimados nas fogueiras. E eles, irmãos amados, desciam cantando hinos. Hinos no aramaico, hinos no hebraico, hinos que hoje nós cantamos os mesmos que eles cantaram, porém com letras e melodias diferentes, mas
eles desciam as arenas, a história diz que eles desciam cantando hinos de vitória. Com alegria, com sorriso em seus lábios, em seu rosto, e quando eles desciam, muitas vezes os leões famintos não faziam nada com eles. E quando o faziam, eles morriam pelo nome do Senhor. E a história diz que enquanto eles estavam ali morrendo pelo nome do Senhor, vários do Coliseu, que estavam ali nas arquibancadas, várias pessoas desciam e diziam: que Deus é esse que vocês servem, que lhes dá tanta força, alegria, júbilo de morrer por ele. Eu também quero esse Deus. E eles se convertiam ao cristianismo ali no próprio Coliseu de César. Oh, irmãos amados, não importa o que o diabo tente fazer com você, mantenha-se firme, mantenha-se posicionado, e você verá que o seu testemunho florescerá para você e para os seus filhos e para os que estão ao seu redor. O mundo está procurando por vencedores. O mundo não está procurando por perdedores. O mundo está procurando por vencedores. Você sabe que quando encontra um vencedor em um esporte, em um campeonato musical ou seja qual for, eles investem naquele vencedor, projetam aquele vencedor e faz daquele vencedor um ícone na sociedade, às vezes até um deus. Você se lembra de alguns? Porque o mundo tem sede de ver homens vencedores. O mundo tem sede de ver mulheres vencedoras. E quando o mundo vê um crente fiel em Cristo Jesus, mesmo diante de tantas adversidades, ainda que eles não te aplaudam, no momento, um dia o seu testemunho florescerá, esse testemunho ressurgirá e será de júbilo e alegria e gozo para todos eles. Oh, meu irmão e minha irmã, o Espírito Santo está nos chamando para estarmos ao lado dos vencedores. E eu te convido nesta reflexão, venha para o lado dos vencedores. Eu te aponto um povo que é vencedor, do qual eu faço parte desse povo. E se você quer alinhar-se a esse povo, venha, conheça mais sobre esse povo aqui mesmo, dentro do nosso canal. E eu oro nesse instante ao Deus de Israel, ao Deus de Israel, que Ele te abençoe e te guarde, e que Ele te faça um vencedor, que Ele te faça uma vencedora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Pode ser de madrugada, uma lágrima rolar. Seja como for, a gente vai buscar. De joelhos machucados,
chorando e orando sem parar. Se for preciso chorar pra ter vitória, vem agora e chore aos pés do teu Senhor. Chorando e orando.